Era meu pai, minha mãe, meu irmão mais velho e eu dentro de casa. Todo mundo na correria, todo mundo trabalhando. Nunca tive, assim, tanta, assim, amizade com a minha mãe, tanta, assim, proximidade. Porém, quando a gente é criança, a gente não sabe ter essa perspectiva, essa noção. Ela sempre foi a minha mãe, minha heroína, meu pai sempre foi meu pai, meu herói. E era essa visão que eu tinha, até porque eu era uma mera criança. Quando eu fiz quatro anos de idade, eu comecei a estudar. E pra voltar da escola, um tio meu buscava eu e o meu priminho da mesma idade que eu. E todas as vezes que eu voltava da escola, ele começou a passar na casa dele. E lá na casa dele, ele começou a pegar nas minhas partes, ele começou a abusar de mim, ele começou a fazer algumas coisas. Só que eu não sabia o que era isso. Eu não gostava, mas é quatro anos de idade. É muito criança, eu era um bebezinho, sabe? Eu não conseguia me defender sozinha, eu não tinha noção do que estava acontecendo. Eu só sei que minha mãe descobriu. E eu só sei que a minha mãe descobriu porque eu lembro dela falar assim pra mim: não conta pro seu pai que isso vai destruir a família. Detalhe: meu pai era policial. Então, eu sei que, de certa forma, eu carregava isso. O que meu tio fazia comigo, com a minha mãe, falar para eu não contar para o meu pai, com o meu pai destruir a família. Era uma informação, assim, para uma criança, muitas informações. Eu fui crescendo. Com quatro anos mesmo, na mesma idade que isso tudo aconteceu, os meus pais brigaram e separaram. O motivo real eu também não sei. O jeito dele o jeito dela não deram certo separaram. E na época eu quis muito ficar com a minha mãe, porque eu era muito apaixonada por ela, eu queria Tá perto dela, né? E assim foi. O tempo foi passando. Eu lembro que mais ou menos de uns cinco para seis anos de idade eu tinha um outro tio, um outro tio que ele era o nosso vizinho e ele também era da igreja, mas todas as oportunidades que ele tinha de passar, de ralar o corpo dele, sabe, de sarrar... de mão boba para cá, mão boba para lá, aperta aqui, aperta ali, ele sempre fazia. E eu tinha uma prima que a gente às vezes conversava, e ela falava que achava o jeito dele muito estranho e que ele olhava para ela de um jeito estranho e já tinha mexido com ela uma vez na igreja. Então, por desde pequenininha eu já sabia que tinha acontecido o que aconteceu e minha mãe falou para não contar. Era mais uma coisa que eu achava um absurdo, sabe? Porque ele sempre que ele tinha oportunidade, ele fazia isso comigo, de ficar pegando, apalpando, apertando, e isso me incomodava, mas eu não tinha muito socorro, não tinha muito para quem correr, nem para quem contar. Até porque se o meu pai soubesse, meu pai poderia destruir tudo, né? Meu pai era policial, então olha a minha cabeça. Beleza. O tempo foi passando. Quando eu estava mais ou menos com os oito para nove anos de idade, o meu irmão começou a receber os amiguinhos dele em casa. A minha mãe saía para trabalhar e ficava só eu e meu irmão. E aí começou um grande inferno na minha vida, porque os amigos do meu irmão adoravam me provocar e ficava também me pressionando contra a parede, pegando nas partes íntimas, tirando as partes para fora, me obrigando a ficar vendo, ficar passando em mim, ficava querendo forçar minha mão e ficar pegando, sabe, tentava me beijar, ficava em cima de mim. Isso me fazia muito mal, porque eu sabia que aquilo era errado e o pior é que eu tava sozinha, não tinha para quem correr. Então eu sentia como se, tipo assim, parece que todos os rapazes que se aproximavam de mim, todos, até mesmo uma criança, né? Que meu irmão era um pouquinho mais velho do que eu, mas o um amiguinho dele ainda era menino. Eu sentia que, tipo, eu sempre tava ali para ser usada e aquilo me fazia muito mal. Eu lembro que teve uma vez que um amiguinho do meu irmão estava lá em casa assistindo videogame, jogando videogame na televisão com ele, eu tava assistindo TV. E ele começou a vir pra cima de mim, a querer fazer graça, a me pressionar. E eu comecei a correr falando para ele parar. E eu lembro que, tipo, eu entrei no meu quarto, ele queria entrar também, eu fechei a porta, eu tava com muito medo, ele conseguiu abrir a porta, eu pulei a janela, ele pulou atrás de mim. Eu tava chorando, eu tava pedindo pra ele parar de fazer aquilo, porque ele tava me assustando, eu era só uma criança. Até então, de 8 para 9 anos de idade, você não sabe o que, que é verdade, o que que é mentira, o que, que vai acontecer, o que, que não vai. Se uma pessoa falar que vai te agredir e levantar a mão para você, você vai baixar a cabeça com pé de apanhar, entendeu? Então era o que eu fazia, eram as atitudes que eu tinha. E o pior é que meu irmão não fazia nada, ele não me defendia, ele ria da situação. E para piorar só mais um pouquinho, que foi uma coisa assim que me deixou muito magoada, ainda nessa fase de 8 para 9 anos de idade, um dia eu tinha tomado banheiro, meu irmão dividiu o quarto, né? Como meu irmão era um pouquinho mais velho do que eu e ele já tava nesse universo pornográfico, de conhecer mais o corpo do que eu, de ter um pouco mais de contato com isso, ainda mais com as amizades que ele tinha, eu não duvido nada hoje em dia. Eu lembro que eu tava trocando de roupa e ele, tipo, falou uma coisa que até hoje acho que dói quando eu lembro disso. Como eu tava pegando as minhas roupas para voltar pro banheiro para vestir a roupa, ele me viu de toalha e começou a rir e falou assim, ó, ah, e aí? O que, que, que você acha de deixar eu pôr só a cabeça? E, tipo, na hora, sabe, tipo... Cara, eu sabia que isso, o que, que era isso? Sabia o que, que significava pelo, pelo tanto de coisas que eu tinha passado, eu tinha me adiantado, eu tinha entendido um pouco mais sobre sexualidade, sobre essas coisas. Eu achei tão bizarro, sabe, ele falar isso pra mim e ficava me perguntando por quê? E já aconteceu algumas vezes também de eu acordar, meu irmão tá em cima de mim, sabe? Tipo, se esfregando. Eu não sei se ele via aquelas experiências na internet, na revista, no celular. E aí, a, a mulher mais próxima dele era eu, então ele queria projetar tudo aquilo que ele tinha visto em mim, ou ele queria ensaiar comigo para fazer com outra pessoa. Eu só sei que isso começou a me, me deixar muito mal, sabe? Me adoecer. E eu comecei a ficar mais difícil de lidar, de conversar, de, de, de chegar perto, de desenvolver. Eu comecei a ter vários bloqueios. Então, quando eu tava mais ou menos com os 9 anos, eu lembro que eu tava na rua brincando com o um amiguinho, meu telefone tocou e meu pai tava falando que era pra eu arrumar tudo que era meu, que eu ia morar com ele. E eu, pai, mas por quê? Aí ele pegou e me disse que a minha mãe tinha ligado para ele, falado que era para eu buscar. Aí ele falou assim, ah, sua mãe me ligou falando, vem buscar a sua filha agora, que essa menina é um na minha vida, essa menina só sabe atrapalhar a minha vida. O que eu, com 9 anos de idade, fiquei muito mal de ter ouvido meu pai falando que a minha mãe tinha falado aquilo de mim. Porque eu escolhi ficar com a minha mãe, eu queria morar com a minha mãe, eu amava a minha mãe. Então, tipo... Eu não sabia o porquê que ela estava tra me tratando daquele jeito. Hoje eu imagino que é porque, de certo, eu, eu era uma menina depressiva, eu era uma menina cheia de traumas e de bloqueios, eu era uma menina difícil de lidar. E ela, em vez de me buscar um tratamento ajuda para tentar entender por que eu estava seguindo esse comportamento, e aí descobriu quanto assédio e abuso eu passei, ela teria feito diferente. Mas pensando por outro lado, ela soube do meu tio e, na verdade, pediu para esconder do meu pai, né? Então, era porque realmente ela estava infeliz comigo. E eu fui morar com meu pai. O que foi muito ruim, porque foi eu e meu irmão. E quando nós chegamos lá, a casa do meu pai era extremamente rígida. A gente tinha que estudar muito, a gente não podia mexer no telefone, a gente não podia ver televisão, a gente era da escola para casa, da casa para o estudo, do estudo para cama, dormir. É, além de tudo, a gente era empregado também, a gente tinha que fazer todos os serviços da casa. E a gente apanhava por qualquer coisa. E qualquer coisa a gente levava bronca. E muitas das vezes eles reclamava que a casa não estava limpa do jeito que eles queriam, que as vasilhas não estavam lavadas do jeito que queria. Então, tipo, além de tudo, ainda reclamava muito disso. Então eu comecei a ficar muito doente, a me sentir doente. Então, com 10 anos de idade, eu comecei a sentir que eu Sei lá que a minha vida era errada, que ninguém gostava de mim, que eu era rejeitada, né? Eu olhava pra minha mãe, ela não gostava de mim, eu olhava para meu irmão, não gostava de mim, eu olhava pro meu pai, não gostava de mim, eu olhava pro meu madrasta, não gostava de mim. Então, o que eu tava fazendo naquela família, né? O que eu tava fazendo ali? Por muitas vezes passava na minha cabecinha que por isso que as pessoas se matavam por causa desse tipo de família. E além de tudo, os meus tios, as escolas, as, as coleguinhas, a igreja, parece que todo lugar que eu ia eu era perseguida. Então isso começou a me deixar muito mal, muito doente. Eu corri para casa de uma tia, que sempre tive um carinho muito grande por ela. E uma menina de 10 anos de idade, abafando para tia, tantas coisas ao mesmo tempo, chorando, sofrendo, pressão, isso e aquilo, ela sentiu que eu precisava de um psicólogo. Então a minha tia me levou no psicólogo. E aí eu comecei a acompanhar o acompanhamento com o psicólogo. Aí eu comecei a me tratar, eu comecei a melhorar, eu comecei a me reerguer, eu comecei a entender sobre a vida, sobre minha mãe, sobre meu pai, sobre meu irmão, sabe? Come comecei a, tipo, levantar a cabeça novamente e querer viver novamente. Até que chegou 2020, a minha madrasta engravidou e teve meu irmão. E ela sempre amei muito criança. Eu amo irmão de paixão, né? E acontece que ela começou a deixar a criança totalmente sobrecarregada, me sobrecarregando pela criança. Então eu era encar encarregada de cuidar de toda a vida dele: rotina, banho, comida, alimentação, fralda, limpeza, tudo. E além de tudo, de tinha que estudar. Além de tudo, eu ainda tinha que cuidar da casa e, além de tudo, eu ainda tinha que ter a minha própria vida e cuidar da minha saúde mental. Então, visto que eu estava tava sendo muita pressão e que eu estava mais tendo papel de mãe do que ela tendo o papel de mãe na vida do meu irmão, eu decidi voltar para psicóloga. Hoje eu tenho 15 anos de idade. Eu ainda sou uma, uma menina que estou me preparando para a vida adulta. É, tô fazendo tratamento com psicólogo para não deixar essas coisas me abalarem. Tem pessoas que são mais fortes que outras, tem pessoas que são mais fracas do que outra, mas eu, um conselho que eu dou é para Quanto mais cedo você puder colocar o seu filho num psicólogo, coloca. Porque a maioria das, dos assédios e dos traumas começa ali na vida infantil, quando uma criança não sabe explicar o que ela tem. Mas se ela tem com quem conversar, com quem falar, fica mais fácil desfazer esse nó na garganta que a gente cria, porque. Esse nó na garganta dificulta a minha fala, dificulta em apresentação na escola, dificulta em desenrolar uma conversa com uma amizade, dificulta em, em me introduzir em alguma amizade, algum grupo de amigas em algum lugar que eu estiver. E, e tudo isso é uma bagagem que não fui eu que quis carregar. As pessoas foram colocando nas minhas costas e a psicóloga te ajuda a tirar esse peso. Então, as pessoas têm que parar de pensar que psicólogo, que terapeuta é coisa de gente doida. Muito pelo contrário, hoje você falar que a terapia está em dia significa que você está saudável, significa que você está bem. Você falar que você vai na psicóloga significa que você está é, bem estruturado. Que você, e se você não está bem estruturado, você está no caminho dessa busca. É melhor que muita gente que está doente e que pensa que não precisa de ajuda ou que um psicólogo é coisa de gente louca e não quer consultar um psicólogo. Eu sou nova e deste de exemplo para a maioria das pessoas que estiver passando. Passando com qualquer, qualquer tipo de trauma, dificuldade na vida de lidar, né, coisas da infância, pede ajuda, pergunta para sua mãe, para seu pai, para uma tia, igual eu fiz, alguém para te levar na ajuda, num psicólogo, num psiquiatra, num tratamento, em alguma coisa, para você tirar essa dor que você tem dentro de você e assim ser bem encaminhada para o futuro. Oi, May tudo bem com vocês? Achei o ponto X dessa história exatamente uh, quando a gente fala que as pessoas têm que parar de acreditar que psicólogo é coisa de louco e quanto mais cedo você poder colocar o seu filho no psicólogo, melhor. né? Tem crianças ali que começam tratamento de, de um psicólogo com um dois anos de idade por dificuldade de fala por dificuldade de desenvolvimento. E é ótimo porque a psicóloga ajuda nesse desenvolvimento. Então, com 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, a vida inteira você pode ir no psicólogo. A vida inteira ele tá ali para te ajudar e o psicólogo vai estudar a sua mente, vai te ajudar a desenvolver, a você se encontrar. Às vezes você não tá vendo o que um psicólogo vai ver e ela te ajuda a encontrar respostas. Ela não vai falar o que que você tem. Ela vai te fazer entender o que você tem, entendeu? Então é muito legal e fica de exemplo também para a maioria das mães, gente, pelo amor de Deus, o que essa mãe fez é, é compactuar com crime também. O fato dela falar: não conta pro seu pai que vai destruir uma família, isso também é muito sério. Porque se essa mãe tivesse direcionado de uma forma diferente, vamos falar com cuidado sobre isso. Porque o seu pai é policial, é, nós vamos resolver o assunto, mas vamos resolver com calma. Né? Poderia ter tido outro, outro tipo de, de cuidado, de atenção e de apoio para essa filha, o que com certeza dificultou. É, todo, todo o desenvolvimento dela E ajudou ela a ter o problema que ela tem hoje Toda falta de apoio é, é Eu acho que prejudica Principalmente vindo de um pai ou de uma mãe Se você já passou por isso Me manda sua história no direct no meu Instagram Deixe nos comentários o que você achou dessa mãe Desse comportamento, desse vídeo Curta, comenta, compartilha, se inscreva no canal Um beijo e até o próximo vídeo